4 horas da manhã, tô fazendo um cardiozinho. Vou ser bem sincero pra vocês, nessa viagem aí eu não fiz 100% das refeições certas. Acabei comendo um queijinho, um docinho, e faltam poucos dias aí para 50 dias, né? Tô fazendo o possível para eu chegar na minha melhor forma física. Independente se eu chegar ou não, eu vou continuar pra... o cardio. Tô em 4 horas da manhã, o horário que eu tô tendo aí pra fazer o cardio, os treinos, aquele vídeo novo se iniciando. E tamo fazendo o cardiozinho, mano. Muitas pessoas, que eu tava postando até no meu Telegram, né? Muitas pessoas querem, poucas querem pagar o preço. Que preço é esse? Vamos lá. Se eu quero comprar um carro, qual que é o preço que eu tenho que pagar? O valor dele. E como é que eu encontro o valor dele? Trabalhando. Dependendo do carro, você tem que trabalhar mais. Puta, eu quero ter um shape. Tem que pagar o preço. Qual que é o preço? Treinar, dieta, cardio, se aplicar, manipulado, por aí vai. Eu quero ser expert em inglês. Qual que é o preço? Estudar. Puta, eu quero viajar para Nova York. Tem que pagar o preço. Trabalhar, tirar o visto. Né? Então, porra, eu quero... Ah, menina, tá brisando aqui. Então tudo tem um preço a se pagar. Então eu tô pagando o preço, quero ter um shape, tô pagando o preço. 4 horas da manhã, o horário que eu tenho pra treinar, fazer aquele cardio. Acabei nem treinando hoje. Amanhã eu vou acordar, já vou fazer aquele treino. E se deliza aí, fellas. Acompanha nosso canal aí, tamo fazendo tudo pra... Daqui 50... Tem uns 20, né? Precisa ver a data exata, acho que é dia 20 e pouco de agosto. Mas tá shapeado. De novo, anão? Ah, mano. Já era. Gostei já, velho. Pimenta, o que, que mais tem aí? Põe a mão não, velho. Ah, você achou que eu vou pôr a mão disso daqui? O que, que é bagulho preto? Ah, é vela queimada. Tem um monte de número ali, ó. Será que é o número da Mega Sela? Sei lá, aí os caras saem, né? Nossa, eu achei que era o Fox já. Eu juro por Deus, mano. Sei lá, o bagulho tá cheio de carne ali, pô. Eu acho que é o número da Mega Sela. Vamos pegar e jogar? Tem uma carne ali, pô? Sei lá, mano. O problema é isso, é os gari, né, mano? Pimenta. Acho que pimenta é mal olhado, né? Não manjo muito, não, velho. Pisou de novo, mano. Oi. Porra, ah, não, já era. Ah, não, já era. Bom dia. Bom dia, Fácil. Acabei de acordar. Na vizinha com o somzão ligado. Não tô reclamando. Despertador da favela. Acordei. Tô no cardio. Dormi no cardio ontem. Já acordei no cardio. Bora. No vídeo anterior aí eu dormi no volante, né? Não sei se vocês acompanharam. E, mano, deu uma batida aí, né, mano? Deu uma... Tá ralada aí, vamos ver se a gente consegue voltar ao normal aí, mano. E aí, pai? A galera do Planalto Estético aqui, aí? Tem jeito aqui, será? Tem, lógico que tem. Não chegou a atingir um verniz, não. Só foi um raladinho mesmo. Caraca, a hora que eu dormi eu acordei rato, mas aqui vai ficar só um pingo, né? É, esse pinguinho aqui já pegou. Você viu, pai, o do viagem também vai dando as pauladinhas, né? É, então, tá vendo? Cheio de bichinho de estrada. Mas vai fazer o polimento, aí vai ficar bom. Vai tirar 100% aí. Vamos ver que a galera vai conseguir fazer. Foi a mesma rapaziada que fez o meu sufilme, tá ligado, galera? A mesma rapaziada, a hora que eles viram o vídeo, já entraram em contato. Já tô inativa já. Caraca, ficou zero, hein? Foi o que eu falei, foi bem artificial, não pegou muita coisa. Ainda bem, mano. E que tipo de trabalho você faz lá, pai? Faço tudo, polimento, engenharia. Tem aquelas
Cristalização, sei lá. É. Cristalização, vidrificação, a gente faz. E aí a pintura fica mais forte, é isso? Isso. Tipo, a vidrificação, ela cria como se fosse uma película de vidro, né? E aí o risco de danificar a pintura é menor. Então, rapaziada, aí o Planalto na Estética. Faz o trabalho em casa também? Em casa também. Moto? Moto. Faz lavagem detalhada, lavagem simples. Barco. De moto. Se tiver, a gente faz. Caraca, se tiver com isso. Aqui zerou, galera, ó. Parece novo. Realmente o que ficou só foi um... Nem dá pra ver ali, né? Marcar um dia pra polir o carro todo, né? Deixa eu... É, a gente limpou aqui pra você dar uma olhada como que ia ser ficado. Aí ele falou que precisaria mesmo fazer um polimento e uma cristalização. Marcar um dia. Pra proteger a pintura. Sim. Como que é um carro que eu não vou envelopar, né, galera? Esse é um carro aí realmente pra... Que dia a dia não vai ter cor, vai ficar na cor original mesmo. É isso, vou deixar o Instagram do rapaziada, o WhatsApp. Se você quiser colocar seu filme, os caras colocaram aí de boa. Se quiser polir também tudo aí, tirar risco, essas paradas, vocês têm as naves, deixar o WhatsApp, Instagram. Vamos. 7. Vamos. Cabeça 8. Erguida. Vamos. Larga a cabeça. Vamos. Vamos. 10. Vamos. 1. Vamos. Você. Vamos. Estamos aqui com a nova integrante da mansão. 3. Como que é? Vai passar quanto tempo pra gente aí? 3 dias? Não sei. Libera, pai. Não sei. Olha o Renan Forfeit aí, pai. Tá salve. Bem? A galera te chama Renan ou Renan Forfeit? Qual a ideia? Renan Forfeit. Pegou agora. Quem é das antigas já me chama de Renan. Mas os novos, Renan Forfeit. Renan Forfeit. Renanzinho. Renanzinho, porque o Felipe me chama de Renanzinho, Felipinho, né? Então é isso. Vai liberar a mulher aí, pai? Não, liberar a mulher? Tá tirando, cuzão. Qual que é a fita? Pô, 3 dias, pô, pra ela conhecer aí. Ó, fizeram o vídeo na Mansão Maromba lá. O Toguro tá dando essa ideia doida. Da Fê passar aqui 3 dias, porque ela vai causar aí, jogar, né? Porque ela já tem o game, ela joga e tal. Tá treinando também? Tá aí, treinando, ó. Tá na dieta, entrando no projetinho. Porque igual eu tava na quarentena, ó, gordão pra caramba. Só fazer uma ali, pai? Vai. 5, tira a Fê. 5, 5, 5 no final, 10. Vamos lá. Bora, Togs. Vamos. Vai voltar esse shape aí? Dois. Será? 3. 4, 5, não guarda, tira, vamos. Viado, ó. 2. Pior que o peito do Toguro 3, sempre cheio, ó. 4, 5, tira. Boa, vamos. Bora. Cinco, tira, caralho. Vamos, vamos, 10, olha 10, vamos. 1, 2, vamos. 3, 4, vamos. 5, pode deixar. 6 sozinho. 7, 8, vamos. 9, 10, boa. Vamos. Bolado demais. Caralho, hein? Pai. Que bom, hein? Vamos. Quem é o próximo aí? Eu. Bora. Você desafiou pra ele sacada. Isso aí. Menino. Bora, pai. Bora. Professor Toguro, bora. Hoje eu tô passando treino aí pros meninos de peito. Então já tá estralando, papai. Treinamos o ombro, os caras vieram no peito. E aí, pai, flexão mata? Porra, mata. Treinão sinistro. Tá maior, cavalo? Vai treinar o que hoje aí? Ah, vou treinar um braço aí. Rezar pra não dar outra estria no meu braço. Igual da última aí. Vez. Foi, tá meio apagada, mas no dia lá ficou, mano. Entendeu por quê? Uai, eu tenho de bíceps aqui com o peito. Aquele dia o peito ficou doendo, pai? Ficou, mano, tá louco. Gostei pra caramba, na moral mesmo. Te juro, velho. Bom demais. Acho que amanhã o Renan nem aguenta do peito, pai. 10 anos. Não aguenta. Qual foi a última vez que você fez flexão, pai? Faz tempo. Faz tempo, olha lá. Bora. Tira o boné. Ixi, não. Vai, pai. Bora. Já tem as respostas. Saiu lá no bodybuilding. Vai treinar o quê, pai? Treinar o quê? Vai comer o quê de pós-treino aí? É, vai ser leite condensado, supinos. Esse é o pós-treino? É. Caralho, velho, quase. E açaí, pegar aí. E sim, hein? E aí, Feijuca, tá vivo, pai? Sumiu?
Você que sumiu, pai. Eu não, tô aí sempre. Vai dormir hoje com nós? Vamos. Vai, deixa eu dar um desbique na pipa dele. Esse moleque, toda vez que ele me vê pipa no hotel, deixa eu dar um desbique aí, tio. Olha lá, vai ter a mania dos caras. E aí, pá, tá bem? Tá curtindo a mansão, pá? Muito, velho. Muito. Criou um vínculo muito grande aqui, mano. O que você acha, pai, que tá faltando pra sua vida? Eu não vou falar oportunidade, como muitos falam, mas é um empurrãozinho, velho. Um empurrãozinho. O que seria um empurrãozinho? Um apoio. Você sente à vontade aqui na mansão? Muito, velho. Se sinta em casa. E você mora onde? Eu moro na Zona Norte, Nelisa. Zona Norte. Mora casa própria ou? Não, é alugada. Você mora com quem lá? Moro eu, meus dois irmãos e minha mulher. Você trampa do quê? Porteiro. Então você mora você... E quem trabalha na casa? Eu e minha mulher. Ela entrou pro serviço faz 2 meses. Ela voltou. Ela trampa do quê? Ela trabalha na padaria. Entendi. E lá na Zona Sul? Na Zona Norte. Lá. Zona Norte. Se eu falar pra você, pai, pra você ficar mais perto de nós aqui, eu vou alugar uma casa pra você. Ixi. Você ficando perto da mansão. A gente te dá um start aí, né? De fazer um... Te dá uma ajuda, né? Pagar um ano de aluguel. Pra você não... E com esse dinheiro aí do... Que se você vai economizar do aluguel, você dá o start, esse porrãozinho que você precisava. A gente ajudar na suplementação também, tentando buscar uma marca de suplemento. E... Acredito que é o começo, né? As coisas vão acontecendo na mansão conforme o dia, conforme a hora, conforme o tempo. Do nada você tava assistindo a gente, do nada você tá aqui. E do nada, assim, eu tô te oferecendo uma ajuda aí, né? Você tá mais próximo da gente. E você, a gente alugar uma casa aqui pra você ficar um ano aí tranquilão. Nossa, eu tô com... Quero. Dá pra visitar a sua goma mais tarde lá, te levar embora agora que você for? Dá. Então mais tarde eu vou te levar embora. A gente vai oferecer a proposta pra sua esposa lá, ver se ela quer, ver se ela se sente à vontade. Uhum. Conhecer seus irmãos lá. E você aceita, pai? Oi? Você da sua forma? Claro. E você tá quanto tempo lá, trabalhando de porteiro? É, lá nessa, porque é uma empresa, né? Então ela muda de vários, tem vários postos. Nessa empresa aí, eu tô lá acho que faz 3 meses. Tentar, né, fazer você aí botar mais shape do que já tem e tentar viver do shape. Acho que você tem tudo pra ser uma referência fitness a Brasil, pai. Tá ligado? E mostrar que com humildade, pé no chão e pouco recurso dá pra chegar lá, tá ligado? Dá pra ser uma referência, até no mundo eu digo, mano, seu shape aí, eu rodo o Brasil, rodo o mundo e poucas vezes eu vejo alguém shapeado com a sua humildade, pé no chão. Então mais tarde vamos lá conhecer? Vamos. Então tamo junto. Posso falar uma coisa pra você? Uma coisa diferente que eu vi nele, mano. Ele, o tempo todo que ele tá aqui, ele tá sorrindo pra todo mundo sempre, mano. É o Ronaldinho, né, pai? Já viu o Ronaldinho não, triste? Não é questão do Ronaldinho, pai. Mas é um bagulho diferente, mano, que você sente, tipo... O moleque tá sempre sorrindo, tá ligado? Então você vê a humildade dele. Você conhece ele, Feijuca? Eu sigo ele no Instagram. Ó, o bravo. Ó, o bravo aí. Você conhece ele daqui, da mansão? Salve, moleque. O que você acha? Eu acho que ele tem talento. E quando eu cheguei na academia, eu falei pra ele fazer o negócio lá, que ele faz aqui de lado do braço. Vou ver o que ele tem aqui. Acho que você precisa cortar o cabelo, pai. Quer cortar hoje, não? Vamos lá, cortar. Vamos lá na favela ali, tem um brother meu que corta. Feijuquinha. Conhece Feijuca? Eu vi e acompanhava ele lá no Instagram. O que você acha desse menino aí? Dá trabalho? De boa, um monte de moleque, né? Criancinha que tá. Então, fiz uma proposta, pai. Acho que se você aceitar, a gente. Essa semana eu já vou correr atrás pra você de uma casa. E o primeiro ano de aluguel é meu. Você não vai esquentar a cabeça. E vamos correr atrás aí. Acho que amanhã eu já vou correr atrás de umas casas aí. Você mora como lá? Quantos cômodos? Lá são. 2 quartos, né? Sala e cozinha. Se a gente alugar 2 quartos, sala e cozinha perto de nós, tá tranquilo? Puxa. Vou correr atrás disso aí. Fechou? Demorou. É nóis, vamos ver o que a gente faz aí. Vai lá comer o próximo treino lá, senão vai sumir. Correndo aí. Galera, às vezes eu não consigo ajudar todo mundo, todas as pessoas. Eu tento ajudar, às vezes, as pessoas que eu me sinto, sabe, mais perto. E tamo junto. E as músicas, mano? Cadê? Fazendo. Aquela da minha mãe ficou pesada, hein? A cada dia. Sabe cantar ela novamente? Ô, mãe, responde aí, como é que tá no céu?
fala pra mim, posso te visitar? É que aqui o mundo tá cruel, daria tudo pra poder te encontrar. Quando você foi embora, o céu entrou em festa. Te amo eternamente, mamãe dona. Essa é pela, pai, essa vai vir, essa vai vir. Segue aí o Bielzinho, vou deixar o Instagram dele aí. Então é isso, galera, sempre a gente tenta ajudar. Olha a tcholinha ali, ó. Tira uma tcholinha da caverna, ó. Olha o tcholinha. Tamo correndo atrás aí do médico pra ele, né? Pra gente ver esse sistema aí. Amanhã já vou manter a consulta, ó. Tá vivo, pai? Tô. Tá bem? Tô. E a vida, como é que tá? Bem. Tá bem mesmo? Tô. E as mulheres? Nenhuma. E o dinheiro? Nenhum. Caraca, e aí? Vive do quê? De nada. Então, tem que trabalhar, pá. Tá quantos anos? Quê? Tá quantos anos? Fazendo o quê? Quantos anos você tem? 14. Faz 15 quando? Próximo ano. Próximo ano, que dia? 31 de maio. 31 de maio, tcholinha, tcholinha. Então é isso, tamo junto. Deixa aquele comentário, tchau, não. Hã?